esse mundo, eu vejo este mundo, eu vejo este mundo ao contrário girar. Eu vejo este mundo, eu vejo este mundo. Eu vejo este mundo, eu vejo este mundo, eu vejo este mundo ao contrário girar. Eu vejo este mundo, eu vejo este mundo. Beleza, então, galera do Rock Forever, voltamos aqui com Rock Forever no estúdio, mais uma edição, sempre falando da Casa do Músico, estúdio daquele cara ali, ó, Luciano, nosso parceirão, hoje com os caras do Moscana. Fala com o Nando aqui primeiro. Meu, valeu pela presença aí, mais uma banda que rala pra caramba aqui em Jundiaí pra ganhar o espaço. Vamos falar um pouco sobre esse trabalho aí, de quanto tempo. Já antes de tudo, vamos só apresentar a galera da banda pra quem não conhece. Bom, eu sou o Nando, vocal, Ivan, guitarra. A batera, Zé Alberto. Contrabaixo, Marcão. Vamos falar um pouco sobre o projeto aí, sobre os objetivos da banda, para quem não conhece o Moscana. Bom, a banda tem 4 anos, né? E desde então, a intenção, a ideia inicial é banda exclusivamente para música própria. Esse sempre foi o start da banda. E ganhar esse território tocando exclusivamente som próprio é o mais difícil, mas a aceitação está bem interessante, assim, para início. A gente percebe que o principal diferencial de vocês são as letras em português, né? E vocês encaram muito preconceito. Como é que é? Porque a gente, putz, as bandas que optam por cantar em português, assim, já começam com um pouco mais de dificuldade. Como é que vocês estão encarando isso? Bom, tá rolando legal, cara. Assim, as letras, elas têm um certo diferencial, né? Em melodia, em ideias mesmo, em propostas. Vocês têm planos de registrar um álbum completo? Já tem essas músicas prontas? Já escolheram o estúdio, o sistema de gravação? Como é que vai ser? Na verdade, a gente já está em fase de pré-produção do primeiro CD nosso. Então, já escolhemos o repertório, já tem uma sequência. Agora estamos vendo exatamente para decidir aonde vai gravar, onde vai fazer a master, todas essas coisas assim. Mas já está rolando uma pré-produção, pelo menos, já. Legal. A gente fica esperando, então, assim que tiver pronto o CD, vocês mandam pra gente, a gente bate outro papo também. Deixa eu falar com o Ivan também, que também é guitarrista. Me corrija se eu falar errado, é Sinestésia? Tá certo. Tem outras influências, grande fã de Dream Theater e outros sons mais melódicos ou não também. Meu, como é que é isso, cara? Como é que você usa essas influências que a gente sabe que você tem nesse som um pouco mais diferente? Cara, o legal, principalmente, do som da gente tá tocando, que a gente faz entre a gente, é que, até antes de começar, que a gente tava brincando, né? Passa o som aí, passa o som. O Zé vai, põe o som dele, o Marcão põe o som dele, eu coloco o meu som, o Nando coloca o som dele. Cara, o final da Moscana, entendeu? Eu só sei o final da coisa. Como acontece no meio, a gente tá pra descobrir ainda. Acaba sendo o grande segredo da banda, né? Porque acho até que é um ponto legal mesmo isso, porque o som acaba ficando único, né? Acho que eu acho que é isso que vocês buscam também, no fundo. Cada um colocando sua experiência, cada um colocando sua história de vida, sua história de banda, suas músicas, suas influências, né? Tem as influências mais variadas possíveis aqui, se parar pra analisar, entendeu? E é isso que no final rola. Rola no final é um entrosamento de coisas diferentes, uma democracia, igual você costuma falar aí, né? Vai rolando uma democracia aqui, cada um coloca o que acha legal, no final tem o nosso trabalho. Todo mundo compõe, então? Todo mundo coloca uma parcela aí? Todo mundo acaba compondo. De um jeito ou de outro. Desculpa. Deixa eu falar com o Zé também aqui. Meu, a gente já... Galera que vê show em Jundiaí já conhece esse cara faz um tempo já, dos Ábadas, né? Exato. Tá lá ainda, né? Estamos lá. Eu, Marcão, né? Nós, o Marcão também, é isso.
Como é que foi? A banda Zabas, acho que acredito que todo mundo conhece, pelo menos aqui na nossa região de Jundiaí. Eu vou explicar, porque a gente também agora tem... pessoas de outras regiões também têm acesso a esse quadro agora. Zabas é uma grande banda, já meio... Se não for a mais antiga, uma das mais antigas de rock and roll da cidade. Os caras estão na luta faz muito tempo, mas com uma outra proposta, né? Tocando mais cover e tal, mais em festa. Claro que esse é mais um trabalho mesmo, né? E como é que foi essa iniciativa de você juntar esse time todo aí? Bom, na verdade, como você mesmo disse, né... Componham, né? Vão atrás, porque o cover é algo assim que te dá um sucesso rápido, né? Você é conhecido rapidamente, toca, começa a ganhar, né? Então a maioria vai por aí, até por gosto, por gostar de tocar alguns sons. Mas o ideal é realmente compor. E nós nunca tivemos a oportunidade, eu nunca tive a oportunidade de sentar e fazer um trabalho desse, né? Então acabamos conhecendo aí o Marcão, a gente trabalha muito tempo junto, né? Acabamos conhecendo o Nando aí e começamos a fazer o trabalho, né? Surgiu a oportunidade. E bateu as ideias aí, né? Beleza, deixa eu pegar com o Nando aqui o contato para quem quiser saber mais sobre o trabalho do Moscana. E claro, quem quiser contratar o show também, manda pau aí. Bom, então o telefone é 9655-7062 ou direto com e-mail mesmo, moscana@terra.com.br. Beleza, então. Como é que é? Ah, sim. É, Moscanas com dois K's, isso é importante. Para poder acessar. Queria agradecer demais a presença dos caras do Moscana por aqui. Também, mais uma vez, ao Luciano, nosso parceiraço aqui do estúdio Casa do Músico. Hoje, portanto, os caras do Moscana aqui no Rock Forever no estúdio, que voltamos com esse quadro nas próximas oportunidades aqui do Rock Forever. Agora, ficamos com mais um som. O que a gente vai ouvir aí? História sobre mim. É nossa música de trabalho inicial, assim. Beleza, Moscana pra vocês. Vai lá. Sonhos mortos, algo pra ser devoto. Sou alguém a caminhar, pensando estar seguindo o que estou sentindo. Sou conduzido a nunca achar, mas tudo que procuro em você e o que preciso, não preciso ter, porque está tudo em mim.